Começa mais um vídeo no nosso canal. Então hoje a gente vai fazendo o quê? A gente vai fazer slime ao ar livre. Meu nome é Tainá. Meu nome é Alice. Nosso primeiro vídeo no YouTube. Fazendo slime. Ao Então, ar livre. olha os nossos ingredientes. Água barricada, cola, massinha pula-pula, bicarbonato, lápis pra gente mexer, pra gente não usar colher, né? Lápis velho, potinho. Então, né? E esses são os nossos ingredientes. E a gente vai começar a fazer, né, Li? Primeiro, a gente vai usar o que, Li? A Cola. colinha. A gente vai colocar o tanto que você quiser. Ele. Coloca. Não vai ser juntos, porque eu sou mais grande. Então vou ter que ir pelo menos até aqui. Opa, até aqui, tá? Ai, que bom, gente. É muito bom fazer slime, né, Li? Ai, é delícia. Eu chamo ela de Li porque é a Alice, gente. E eu chamo ela de Tata. Tainá. Ai, só que o chato do slime é que às vezes tem umas slime que grudam na mão. A gente tentou fazer uma slime. Ela tentou fazer uma slime nesse potinho quando ela foi dormir aqui. Aí quando a gente foi tentar pegar nela, aí Grudou tudo. A gente tinha que lavar. E a gente depois pode ir no último. Pode ser qualquer cola. Aí a gente tentou comprar, sabe qual? A Globo. Que é a que brilha no escuro. Eu acho que é isso, né? Não tenho certeza. Agora a gente vai fazer o ativador. Que vai ser a água boricada e o bicarbonato. Ixi, saiu. Ah, não tem nem outro potinho, né, ali pra colocar o ativador. Ai, pode ser uma tampa dessas. Uma, duas, três. Gente, A gente vai querer apertar. Nossa, que tem que ser pouco, senão vai slime ficar um pouquinho de bicarbonato. Só um pouquinho, gente. Sabe o que é pouco? Porque senão fica muito ruim a slime. Aí vocês mexem. E cada um faz assim. Vai, você pega um pouquinho nele. Só uma gotinha. E vamos fazer esse slime. A gente vai mexer aqui, ó. mexer bem. Mexer. A gente não quer fazer com cor porque a gente vai usar massa. Entendeu, gente? Aqui, ó, massa. Acho que eu vou colocar mais. Deixa eu ver como que tá o seu. Tem que colocar mais um pouco. Eita, foi tudo. Vou fazer um ativador pra você. Mexer. Vocês estão vendo, gente? Porque a gente tá bem mais pra frente ali, porque eu acho que tá bem escuro. Ah, agora é assim, né, gente? Tá cheia de cola. Mexer. Ai, meu Deus, que demais. Ai, gente. Que aventura. A gente vai ter. Se essa slime não dar certo, gente, a gente vai chorar. Ficar muito triste. E a gente nunca mais vai poder fazer slime por causa que. É só isso. E essa massinha pula-pula aqui, que a gente comprou, nossa, acerta quanto custou? A gente comprou. É bem carinha, gente. R$5. 5 mais 5? 10. R$10 em só umas massinhas, gente. Vê se pode, gente. Vê se pode. Ai, será que tá formando? Deixa eu ver. Tá ficando durinha. Tá ficando Ai, dura. que merda. Cuidado. Tá. É que eu tô mexendo. Alice, tem que colocar ativador, Alice. Gente, que de pena. Que difícil. Eu não pensei que era tão difícil assim.
Gente, vai ficar uma sopa de cola. Muito ativador a gente vai testar. Eu vou querer colocar esse ativador aqui só. Uma formiguinha. Ah, não. Não, é um slime. Acho que é da minha. Minha cor. Meu Deus. Que isso? Ah, é aqui. Só que tá formando, tá ficando dura. Ah, é a sua, né? Eu vou Ai, tá ficando. Oi, gente. Gente, a gente tá formando meu sonho. É o sonho dela, gente. Meu sonho. Fazer uma E dela slime. também. Gente, lembra? Vocês viram no programa da Eliane, no velhinho? Aquele. É verdade. Que ele ficou fazendo um monte de slime. Nossa, e ele conseguiu fazer uma slime azul, bem bonita. É. A gente vai tentar fazer ele, igual ele, né? É, mas tantos vídeos assim não, porque acho que você só... Ai, a minha tá dando ali. Ai, a minha, olha a minha. Ai, Ai, tá virando slime. Meu sonhinho. está realizando o nosso sonho. Desde pequenininha não, porque eu não... É, não tinha existido a slime. É, eu não conhecia a slime. Existia, mas eu não tinha... Eu não sabia que existia. Que bom, a minha já tá formando, Alice. Olha isso. Ai, tá dura agora. Vou mexer a minha. Olha. Olha a minha. Olha isso. Quem mexe mais? Mexe mais um pouquinho, Vou olha. mexer. A minha também. Ai, gente, olha. Vem aqui do chão. O meu primeiro dia vai dar certo. Dia 20 o quê? Hoje é dia 20. 24. É, dia 24 do mês 3. Mas a gente vai postar, eu acho que é amanhã. É, Que é dia 20. de 2019. Meu dia! Hoje é domingo, né, Li? É. Hoje é domingo, pé de cachimbo, cachimbo é de barro. Pé. Pé de... Não. Hoje é domingo, pé de cachimbo, cachimbo é de barro. Bate no touro, touro é valente. Bate na gente, a gente é fraco. Cai no buraco, buraco é fundo. Acabou seu mundo. A minha formou ali. Gente, tá dura, tá dura, tá dura. A minha já dá pra pegar. Tá boa a minha. A minha já deu. Ai, que linda! Isso aqui não tá fazendo um pouquinho de bolha. Mas tá boa? Quer que ela te ajude, Li? Deixa eu te ajudar. Que ela não sabe, gente. Coitada. Mas eu vou te ajudar, senão vai ficar melhor ainda. A minha tá... Meu Deus! Ai! Você tá grudando. Tira a areia da sua mão. Ai, meu Deus! Eu não sei como a gente vai colocar areia. Não, peraí. Porque... Tira Oh, aqui do seu dedo. a massa pula-pula. Quando deixa ela pronta, aí a gente coloca. Aí a Aí vai gente ficar vai a colocar glitter, né? É, só que a gente não vai colocar hoje nesse vídeo, né, Li? Uhum. A gente só tá fazendo como ficou da sua primeira slime. É, junta. A gente assistiu, eu vou assistir vários vídeos pra esse vídeo. Então, vai tirando com esse slime aqui quando eu vou fazendo. Uma vaporicada. Ui! Ai, A vaporicada. Isso. Criança é uma aventura, gente. Diz a verdade, a gente é uma aventura. Adultos. As crianças que estão assistindo. Ai, essa tá muito boa. E a sua? Também. Essa aqui é mais dura, não sei porquê. Mais dura. Por que será? Eu tô tirando da minha mão. Deixa eu me O seu tá muito mole, Alice. Ui! Gruda. Tá grudando. Compensa os pais comprar as coisas para slime, gente. Ai, não é tão ruim. Ruim. Vamos Também tirar? não. Como que a gente vai dividir agora? Dividir, não é? Calma. A gente vai falar pra minha avó, então. Não, só fazer assim, ó. Não precisa dividir por lado.
Conseguimos, gente. Podia tirar com lápis, né? Ó. Deixa eu ver. Vamos limpar essa Que delícia, não tá grudando. Não mesmo. Só tá grudando coisas aqui. Com os lápis. Agora, depois... Que boa. A gente só não vai pintar. Olha isso. A gente vai pintar, né? Gente, Muito boa, Alice. E a Esse mãe? slime. vamos tentar fazer bolo. É. Ah, não deu. Vamos ver se ela tá cheirosa. Mistura com essa. É, mais ou menos. Com a massinha pula-pula. Aqui, ó. Tá mesmo. Parece massinha pula-pula. Não, você tá ruim. Ó, gente, Qual você essa quer? daqui nem chique. Tá mesmo. Ó, tá. Vamos colocar massinha pula-pula. Ó, gente, como que a gente vai fazer? A minha é essa. Mas, ó, gente, espero que vocês tenham gostado. Um beijão. Até o próximo vídeo, né, Li? É, gente. Depois Tchau. a gente mostra nosso slime. É, beijos. Aparece aí, Li.